السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد. Respeitados irmãos, ainda estamos no Surat Hud. E no nosso programa para o dia de hoje, vamos fazer um pequeno recuo para o versículo 32 deste Surat, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahirrahmanirrahim. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. نوح عليه السلام depois de um longo tempo a convidar o seu povo para o Islam, os descrentes entre o seu povo disseram a ele, قالوا يا نوح, disseram, ó Nuh, قد جادلتنا فأكثرت جدالنا. Quer dizer, tu estás este tempo todo a discutires conosco a respeito desta religião que nos anuncias. Falas do teu Deus, falas da tua religião e discutes conosco em torno de tudo isto durante este tempo todo. Portanto, nós já estamos cansados de ouvir todos os dias a mesma coisa, e na tua pregação tu nos anunciaste que se nós não aceitarmos a tua mensagem, então seremos alvo de um castigo doloroso por parte do teu Senhor. Então nós não queremos aceitar a tua pregação, não queremos aceitar a tua mensagem. Fa'atina bima ta'iduna in kunta mina sadiqin. Então, faça com que nos aconteça aquilo que nos prometes em termos de castigo, se é que realmente o que dizes é verdade. Mesmo assim, eles ainda duvidam do castigo que pode recair sobre eles, um castigo anunciado por Nuh alaihi salam. E vejam, estimados irmãos, que os povos antigos, tal como podemos encontrar nos dias de hoje, há pessoas que às vezes têm alguma deficiência na avaliação das coisas. Porque se eles tivessem sido sensatos, teriam dito assim: Nuh, tu já nos falas há muito tempo desta tua religião, que esta religião é isto, que o Islã é aquilo. Então, para nós acreditarmos, faça com que o teu Senhor, o teu Deus, este Allah de quem tanto falas, faça com que ele lance o imã ou a semente do imã em nossos corações, para nós aceitarmos. Mas eles, todos eles, os povos anteriores, em vez de pedir a orientação, pediam castigo. Sempre diziam para o seu mensageiro: se o que dizes é verdade, então faça com que o castigo que nos prometes venha para nós. Não era mais fácil pedir a orientação? Se esta religião é verdadeira, então faça com que Allah ajude-me a aceitar. Mas eles sempre pediram o castigo. E mesmo assim, pedindo o castigo, eles não pediam o castigo porque acreditavam que realmente Allah tinha esse castigo. Não.
É por isso que eles terminam dizendo: incontamina só de quem, se é que és verdadeiro nisso que dizes. Estas palavras, se Nuh alayhi salam fosse um homem comum como nós, estas palavras teriam agitado Nuh e ele teria reagido no mesmo nível do seu povo. Mas aqui o Islã nos ensina uma coisa: um crente sempre tem que cultivar a capacidade de se colocar acima das provocações das pessoas. Talvez seja por esta razão que as pessoas, sempre quando olham para um álimo, olham para um da'ia, sempre imaginam que esta pessoa não se agita com nada, porque é uma pessoa com muita paciência, muita capacidade para suportar os comportamentos negativos e desviados das pessoas. Mas no fundo ele é um ser humano, às vezes até pode se incomodar com isso, tal como Nuh alayhi salam também se incomodou. Mas ele mesmo assim não perdeu a sua postura perante esta ignorância, perante a tamanha ignorância do seu povo. Ele não perdeu a postura. Então, de forma suave, ele diz: qal innama ya'tikum bihi Allah insha'a. O castigo que vocês estão a pedir não me diz respeito. Eu não tenho autoridade para decidir se o castigo deve vos açoitar ou não. Quem é que tem esse poder? Quem é que tem essa autoridade de desencadear o castigo? Innama ya'tikum bihi Allah. É Allah. Allah é que pode vos trazer este castigo. Mas quando? Não porque vocês estão a pedir. Incha, se ele quiser. Estão a ver, estimados irmãos, a resposta. Nuh não está a dizer que pronto, como eu sou profeta, vou pedir ao meu Senhor, amanhã mesmo vocês vão de ver. Não. Isso não está em meu poder. Castigar-vos não está em meu poder. O dono do castigo é Allah. E Ele não manda o seu castigo porque vocês estão a pedir. Não. Insha'a, se Ele quiser. Ninguém lhe manda. Agora, quando vocês pedem o castigo de Allah para desafiar a mensagem de Allah, vocês têm garantia de que conseguem evitar esse castigo? Conseguem encontrar uma proteção contra esse castigo? Na verdade, Nuh alayhi salam revela que eles são incapazes de evitar o castigo de Allah. Por isso diz: وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ. Al-i'jaz é você tornar incapaz o seu perseguidor. Por exemplo, alguém está a te perseguir, então você consegue frustrar os seus planos, tornando-o incapaz de te atingir. Ninguém consegue frustrar o decreto de Allah. Quando Allah quer castigar alguém, quando quer castigar um povo, ninguém consegue encontrar escapatória desse decreto divino. Ninguém trava. Por isso que Nuh diz: وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ. Vocês não conseguirão de maneira alguma encontrar qualquer tipo de proteção ou escapatória do castigo de Allah, nem na terra, nem no céu. Agora, o castigo de Allah virá, mas وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُصْحِي إِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصُحَ لَكُمْ. O meu conselho de nada vos servirá. Mesmo que eu queira vos aconselhar, de nada vos servirá. إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيَكُمْ. Se Allah quer vos desencaminhar. Sabem, estimados irmãos, estes versículos são muito delicados e sensíveis. Este tipo de versículo: إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيَكُمْ. Aqui a tradução é: se Allah quer vos desencaminhar, quer vos desviar da senda reta, então o meu conselho de nada vos servirá. Por mais que eu vos aconselhe,
Mas Allah quer que vocês se desviem do caminho, vocês vão se desviar. Então aqui pode surgir uma pergunta. Allah queria desviar a eles. E porquê? Estimados irmãos, o que muitos de nós, seres humanos, muitas vezes não percebemos é que este universo, quando Allah criou, criou também leis que regem o universo. São as chamadas leis da física que regem o universo. Entretanto, no mesmo plano das leis da física que regem o universo, no plano espiritual também há leis. Há leis de orientação. Há leis de qualquer coisa. Portanto, para você se guiar pela senda reta de Allah, há leis. Quando você está no raio de atuação dessas leis, você estará bem guiado. Mas se você estiver fora da área de atuação dessas leis, estarás na perdição. É por isso que o Corão al-Karim muitas vezes fala-nos dessas leis. Por exemplo, muitas vezes ouvimos Allah no Corão al-Karim a dizer: Inna Allah yuhibbu al-muhsinin. Allah gosta dos benfeitores. Yuhibbu al-tawwabin. Allah gosta dos arrependidos. Allah gosta dos justos. Allah ama os crentes. Estão a ver, estimados irmãos? Justiça, crença, bondade, solidariedade. Estes são elementos. Quando você está no raio de atuação destes elementos, Allah logo vai te guiar para o bom caminho. Então, quando você ouve Allah dizer que Allah ama os crentes, quando é que você pode atrair o amor de Allah para ti? É através da crença, crendo em Allah. Allah gosta dos obedientes, aqueles servos que são obedientes, cumprem com as normas de Allah. Allah gosta desses. Então, se você também começar a cumprir com as ordens e as normas de Allah, naturalmente vais ganhar o amor de Allah. Por outro lado, Allah diz que não gosta dos injustos, não gosta dos iníquos, Allah não gosta dos criminosos. E você, toda a sua vida é uma vida de crime, é uma vida de desobediência, uma vida de incredulidade. Como é que vais ganhar o amor de Allah? Então, Allah gosta daqueles que aceitam logo a mensagem que recebem dos mensageiros de Allah. Mas ao mesmo tempo, Allah detesta aqueles que, quando ouvem a verdade, negam essa verdade. Então aqui o povo de Nabi Nuh, que ficou 950 anos a chamar o seu povo para o caminho da retidão, mas este povo sempre mostrou-se resistente e iníquo e afastou-se do caminho. Como é que Allah poderia guiar, uma vez que ele próprio negou? Por isso mesmo Nuh diz: وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُصْحِي. E o meu aconselhamento, o meu conselho, de nada vos servirá, não vos será útil. إِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصُحْ لَكُمْ. Mesmo que eu queira vos aconselhar. إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيَكُمْ. Se Allah quer vos desencaminhar. Quando é que Allah quer vos desencaminhar? Porque vocês próprios colocaram-se no raio de atração das coisas que vos tiram do imã. Vocês viram o mensageiro de Allah e negaram. Ouviram a mensagem de Allah e rejeitaram. Antes, pelo contrário, pediram o castigo. Portanto, Allah vos desencaminhará por iniciativa vossa. Vocês é que começaram, vocês é que pediram. Neste dunia aqui, você escolhe o caminho do imã, Allah facilita o caminho do imã. Você escolhe a incredulidade, Allah vai te facilitar o caminho da incredulidade. Depende da sua escolha. Portanto, cada um de nós é responsável. E a responsabilidade no Islam é uma responsabilidade individual. Então, estimados irmãos,
Nestes moldes que nós devemos compreender este versículo, porque algumas pessoas dizem, bom, aqui Allah está a dizer que e se Allah quer vos desencaminhar, então, se Allah decidiu, como é que você hoje vai me chamar para o imã se Allah não quis me guiar? Não. Como é que você sabe que Allah não quis te guiar? Tentaste? Não. Quer dizer, você acorda, não tens preocupação de salat, não tens preocupação de jejum, não tens preocupação de sadaqa, não procuras recitar o Coran, nem entender a mensagem do Coran, não chegas à mesquita, quer dizer, não fazes nada. A tua vida é só curtição. Quer dizer, como é que Allah vai te dar esse imã? Allah prometeu espalhar a sua luz dentro das suas casas. Aqueles que vêm para as casas de Allah, que são as mesquitas, vão encontrar essa luz. Vejam surat An-Nur, Allah nuru samawati wal ard, Allah é a luz dos céus e da terra. Mas mais adiante, ele, depois de falar da sua luz, ele diz-nos onde é que se encontra esta luz. Fi buyutin adinallahu. Quer dizer, em casas onde Allah permitiu para que se invoque o seu nome. São as casas de Allah, as mesquitas. Então você não vai lá buscar. Achas que Allah vai te dar esta luz aonde? Na praia? Na curtição? Não vai te dar. Então, se você seguir o caminho da retidão e esforçar-se nesse caminho, Allah vai te facilitar. E se você se esforçar no caminho da perdição, também vai te facilitar. Mas depois vai sofrer as consequências. É por isso que Nuh alaihi salam diz, portanto, quem pode vos castigar não sou eu, é Allah. E se Allah quer vos castigar, quer vos desviar, o meu conselho de nada vos servirá, não vos será útil. Portanto, não é a mim que vocês devem temer. Huwa Rabbukum, ele é vosso Senhor. É a ele que vocês devem temer. Wa ilayhi turja'un, porque vocês retornarão a ele, não a mim. Portanto, você não tem nada que lutar com o mensageiro, lutar com o da'ia. Não. É Allah que te chama. Depois desta parte aqui, o Coran al-Karim abre parênteses e vira-se imediatamente, quer dizer, estamos a sair do tempo de Nabi Nuh diretamente para o tempo do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. O versículo a seguir está a se referir à época do Nabi alayhi salatu wasalam. Am yaquluna iftarah? Qul in iftaraituhu fa'alayya ijrami wa ana bari'um mimma tujrimun. Esta é uma referência ao tempo do Nabi alayhi salatu wasalam. Quer dizer, esta mudança brusca do tempo de Nabi Nuh para o tempo do Nabi alayhi salatu wasalam é porque o comportamento que Quraysh apresentava em relação ao Nabi sallallahu alayhi wasalam era o mesmo comportamento que o povo de Nuh tinha para com seu profeta. Então, da mesma forma como Nuh foi recebido pelo seu povo, foi também a mesma forma como Quraysh recebeu o Nabi sallallahu alaihi wasallam, desmentindo. Então, ele contava estas histórias. O Quran al-Karim orientava o Nabi sallallahu alaihi wasallam para recitar para Quraysh, para toda a gente, estas histórias. Em algum momento, porque o Quraysh não conhecia estas histórias, então pensava que Nabi Muhammad a.s. forjava, ele inventava estas histórias. Por isso mesmo, Allah diz para ele, Am yaquluna iftarah? Acaso eles dizem que tu forjaste estas histórias? Qul, responda-lhes, In iftaraituhu, porque forjar história, não é? Isto é um crime. Fabricar uma informação que não é real é crime. E o Nabi sallallahu alaihi wasallam estava ciente disso. Portanto, ele não poderia ser ele a comportar-se dessa forma. Então ele diz que qul, responda-lhes, in iftaraituhu, se é que esta história estou a inventar de mim mesmo, estou a forjar esta história, não é verdadeira, fa'alayya ijrami, portanto é um crime que eu estou a cometer, então eu sozinho sofrerei as consequências desse ato. Wa ana bari'um mimma tujrimun. Mas também sou inocente e isento dos crimes que vocês cometem. Além de desmentir esta história, vocês cometem o crime de shirk.
vocês cometem o crime de desmentir Allah subhanahu wa ta'ala. Então, daqui logo volta de novo para o tempo de Nabi Nuh. Portanto, Nuh alayhi salam ficou já muito tempo, estimados irmãos, 950 anos, não é pouco tempo. Nabi alayhi salatu wasalam ficou a fazer da'wa durante 23 anos. Hoje em dia, entre nós, quantos vivem 100 anos? Mas Nuh alayhi salam viveu 950 anos a chamar o seu povo para o imã. Todos os dias, de dia, de noite. Estimados irmãos, este serviço de da'wa não tem feriado, não tem fim de semana, não tem fim do ano. O da'ia está a trabalhar 24 horas até onde Allah permitir. Então, Nuh alayhi salam não parou, continuou a chamar o seu povo dia e noite, admoestava, até que Allah subhanahu wa ta'ala mandou-lhe parar. Disse: "Wa uhiya ila Nuhin", e foi inspirado ao Nuh alayhi salam. "Wa uhiya ila Nuhin", e foi inspirado ao Nuh alayhi salam, "annahu لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن". Que agora já chega. Do teu povo, ninguém mais aceitará o imã além daqueles que já aceitaram. Não há mais alguém que há de vir abraçar o imã. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. فلا تبتئس, portanto, não tem tristeza por aquilo que eles faziam. Não tem tristezas por aquilo que eles faziam. Quem diz isto é Allah. E Allah sabe. Um ser humano não pode dizer uma coisa destas, que aqui já ninguém mais vai abraçar o Islam. Só Allah sabe. Agora, aqui no caso de Nuh alayhi salam, foi Allah quem lhe informou. E a Nuh, para, porque ninguém mais vai aceitar o imã. Para além daqueles que já aceitaram o imã, ninguém mais vai aceitar. Então, não fique triste. Não fique triste porque por aquilo que eles faziam, aquilo que eles te disseram, a maneira como reagiram contigo, não fique triste, porque tu estás a fazer esse trabalho somente para Allah. E eles também que não aceitaram a mensagem, não fique triste por eles não terem aceitado a mensagem, porque neles não há bem algum. Se houvesse algo de bom neles, teriam aceitado a tua mensagem. Só que Nuh alayhi salam, quando foi mandado parar de fazer da'wa, era para sentar em casa sem fazer nada? À espera? Não. Allah mandou-lhe fazer outra coisa. Disse: "Wasna'i al-fulka bi'ayunina". Para agora de fazer da'wa, já não chama mais ninguém. O teu serviço agora é wasna'i al-fulka. Agora começa já a construir a arca. Bi'ayunina, com a nossa orientação. Vejam, a arca que Nabi Nuh construiu, Allah é quem orientava como construir. E aqui depois há muita coisa que se diz em torno disto, que muitas vezes até nem constitui verdade, porque se isto fosse importante, Allah teria revelado. Se não revelou, o que é mais importante para nós sabermos é que Allah orientou Nuh alayhi salam para construir a arca. Por exemplo, há histórias que aparecem aí que Allah depois mandou Nuh primeiro plantar as árvores de onde iria extrair a madeira para construir a arca, e ele depois plantou essas árvores depois de 100 anos, é que depois foi
as árvores cresceram, depois foi extrair a madeira. Não sabemos se realmente foi isso que aconteceu. O Corão, o Karim, não nos revela. A verdade é que ele foi ordenado para começar já a construir a arca. E ele começou a construir. وَسْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا. Com a nossa vigilância e com a nossa inspiração. Portanto, Nuh recebia ordens de Allah como construir a arca. وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا. E não intercedas junto de mim a favor daqueles que foram injustos. Não intercedas por eles. Não me fales deles. Deixa eles viverem do jeito que quiserem. Você só construa a arca. وَلَا تُخَاطُبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا. Porque o caso deles, o decreto deles já foi promulgado. إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ. إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ. Eles serão inundados. Serão afogados. Só isso. Nuh tinha que seguir estas orientações. E isto levou seu tempo para construir a arca. Não foi num dia, nem dois dias, ou uma semana. Levou seu tempo. E de repente Nuh para de fazer da'wa. Eles já tinham habituado, o povo já tinha habituado. Todos os dias de manhã ver Nuh a fazer da'wa. De noite está a fazer da'wa. Não se cansa. Fala com este, fala com aquele. Então eles já estavam habituados. De repente vão ver este homem. Já não chama ninguém, não fala de Islã, nem faz da'wa. Está preocupado na construção da arca. É por esta razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz وَيَصْنَعُ الْفُلْكِ. E vejam, وَيَصْنَعُ الْفُلْكِ. E ele constrói a arca. Isto tudo vem no modo presente. O verbo construir veio no presente. Presente para quê? É como se fosse algo que estamos a ver neste momento. Estamos a ver Nuh a construir a arca e o seu povo a passar por ele. وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّنْ قَوْمِهِ. E cada vez que por ele passasse alguém do seu povo, o que é que eles faziam? سَخِرُوا مِّنْهُ. Escarneciam de Nuh, gozavam. Vejam este. Até ontem dizia que era mensageiro. Vinha fazer da'wa, falava-nos de religião. Hoje, de repente, já virou, já é carpinteiro. Gozavam com ele assim. O que é que se passa com este? Este já está louco. De mensageiro, passa para carpinteiro. Será que foi despromovido? Eles passavam assim a gozar com Nuh, alayhi salam. Mas Nuh estava tranquilo. Aquelas palavras não agitaram Nuh, alayhi salam. Não agitaram por quê? Sabe, estimados irmãos, você quando conhece a realidade da coisa, não te apoquentas. Vamos supor um exemplo só. Um professor chega na escola, conhece seus alunos. Começa a ver os alunos ali a brincar, e ele sempre dizer com ele, estudem, estudem meninos. Sempre está a dar conselho. E os alunos começam a troçar dele. E ele escolhe, se vocês não estudarem, vão chumbar, vão reprovar. E ele está ciente de que estes alunos, com este comportamento, o seu insucesso no final do ano é irreversível. Ele sabe disso. Acham que o escárnio dos alunos vai agitar o professor? Ele já sabe o que é que vai acontecer. É como se estivesse a dizer que, olha, pronto, vocês continuem a gozar. Mas depois onde ver? Já no final do ano, quando começam a sair os resultados, ele está a sorrir. E qual é o estado dos alunos? Todos tristes, envergonhados, humilhados. Ah, o professor dizia-nos isto, mas nós gozávamos com ele. E agora? É por esta razão que Nuh alayhi salam respondeu assim ao seu povo. قال إن تسخروا منا. Se hoje vocês escarnecem de nós, fazem pouco de nós. فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
nós também iremos escarnecer de vós do mesmo jeito que hoje vocês escarnecem de nós. Por que que não estava tão tranquilo? Porque viu um povo ignorante. Porque eles apreciam e avaliam apenas o exterior das coisas. Ninguém, nenhum deles podia imaginar a finalidade daquela arca que Noé estava a construir. Nenhum deles imaginava que Noé não estava a construir a arca por iniciativa própria. Ele não tinha deixado de ser mensageiro de Allah. Estava a construir a arca com orientação de Allah. E ele sabia a finalidade daquela arca. Que depois da arca estar pronta, aí chegaria o castigo que eles pediram. E depois, só Noé iria se salvar. Por isso ele estava tranquilo. Vocês continuam a gozar. Fasawfa ta'lamun. Vocês irão saber em breve, mayatihi azabu yukhzih, para quem virá o castigo humilhante, wa yahillu alayhi azabu muqim, e para quem assolará um castigo, o castigo era iminente, um castigo prevalecente. Então, para quem virá esse tipo de castigo, daqui a pouco vocês vão saber. Só que Nuh, alaihi salam, deram-lhe sinal por Allah. E isto era em etapas. E Nuh só poderia saber, reparem, Nuh primeiro é enviado para demonstrar o seu povo. Não lhe disseram quando é que devia parar. Depois de certo tempo, Allah manda-lhe parar de fazer da'wah. Não lhe disseram para quê? Mais tarde, quando Allah diz a ele para construir a arca, nem ele sabia qual era a finalidade da arca. Mais tarde termina a arca, quer dizer, vem um outro sinal, outra etapa. Quer dizer, Nuh só tinha que saber o essencial, aquilo que era objetivo. E uma das particularidades do Islã é a objetividade. Às vezes nós, mesmo até dentro das nossas casas, o nosso filho só tem que saber o essencial. No nosso local de trabalho, cada funcionário só deve saber o essencial. Quer dizer, você não pode se preocupar com o que não te diz respeito. Por isso mesmo o Nabi alayhi salatu wasalam dizia: "Min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Quer dizer, o melhor dini da pessoa é deixar de se preocupar com aquilo que não lhe diz respeito. Às vezes você apanha duas pessoas, estão ali sentadas, estão a conversar. E você está a passar, de repente chega ali, ah, estava a dizer o quê? Mas por acaso chamaram-te? É que se as pessoas quisessem que tu soubesses, teriam te chamado. Olha, fulano, vem cá. Agora, ninguém te chamou, ninguém te convidou. Estão a conversar num canto de forma privada. Você mete-se no meio. Ah, estavam a dizer o quê? O que é que isso significa? Isto é bisbilhotar. Então o Islã proíbe esse tipo de prática. Se apanha alguém, pessoas estão a falar. Estão a dizer o quê? Nada, só estamos a conversar. Ah, se não querem me dizer porque estavam a falar de mim. Quer dizer, você é tão importante assim que vocês deixam seus afazeres só para falar de ti. Então, Nuh alayhi salam só tinha que saber o essencial. Então, o essencial até aqui que não sabia é que tinha que construir a arca. Então deram-lhe depois um sinal. Hatta idha jaa amruna, até que quando o nosso desígnio chegou, a nossa ordem chegou de desencadear o castigo, Nuh foi dado um sinal. Construiu a arca e a arca estava longe do mar. É por isso que o povo de Nuh dizia a Nuh, estás a construir a arca aqui longe do mar. Esta arca vai, como é? Vai andar aqui no mato. Tinha que ser lá na praia. Eles nem sabem que Nuh não vai precisar puxar aquilo até a praia. Porque a água vai brotar dali. E daqui a pouco nós vamos ver como é que a água se comportou. Hatta idha jaa amruna wa farat tanur,
Este é um sinal que Allah deu a Nuh. A tanur significa forno. Os árabes chamam tanur, forno de tanur. Agora, aqui seria um certo forno que estava no local onde Nuh trabalhava, ou seria uma fonte de água, mas a verdade é que Allah deu-lhe sinal. Hatta idha jaa amruna, quando chegar o nosso desígnio e ver já água a sair do forno, normalmente no forno há fogo, agora sair água é algo anormal, mas era o sinal. Quando isso acontecer, se veres isso acontecer, o afara tanur começar a transbordar, é o sinal de que tens que fazer algo. Ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak. Carrega na arca de cada espécie um par e a tua família. Então, será que Allah subhanahu wa ta'ala mandou os animais que ele escolheu para ir ao encontro de Nuh? Ou Nuh tinha a orientação de recolher os animais que ele pudesse recolher, que eram acessíveis na zona onde ele estava? Seja lá o que for, Allahu a'lam. A verdade é que Nuh foi ordenado de levar de cada espécie entre os animais um casal, macho e fêmea, carregar na arca. Wa ahlak, e a sua família. Vejam a palavra ahlak, a sua família. Daqui a pouco nós vamos perceber o conceito de família em termos espirituais. Illa man sabaqa alayhi al-qawlu, excepto aqueles a quem a palavra os antecipou. Qual é a palavra? É o decreto de Allah. Aqueles que tinham sido decretados por Allah, que estes morrerão descrentes, porque não vão crer. Esses não, mesmo que sejam da sua família. Uma dessas pessoas era a própria esposa de Nabi Nuh. Era uma descrente. Quer dizer, descrente no sentido... É por isso que no surat al-Tahrim, Allah diz: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Allah dá o exemplo dos descrentes nas pessoas das esposas de Nuh e Lut. Depois, no mesmo versículo, Allah diz: كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. É porque estas duas senhoras estavam debaixo de dois dos nossos servos, isto é, eram esposas de dois dos nossos servos, Lut e Nuh. فخانتاهما, mas elas traíram os nossos servos. A traição aqui, estimados irmãos, não é no sentido de que a mulher de Nuh meteu-se com outros homens, não, porque profeta nenhum foi traído dessa forma. Allah protegeu os profetas de serem traídos assim. A traição aqui é que a mulher de Nuh, alayhi salam, ela era a primeira a solidarizar-se e a apoiar os descrentes contra o marido que era profeta. É esta a traição. Quer dizer, ela traiu a missão de Nuh, traiu a causa de Nuh. Normalmente, a nossa mulher é aquela pessoa onde Allah permite que encontremos conforto, encontremos apoio para aguentarmos com a nossa missão. Quando você perde esta defesa interna, este apoio, este suporte interno, então fora terás problemas. Por essa razão, é incompatível que um da'ia, um pregador, um álimo, tenha uma mulher que não comunga com ele os mesmos ideais. Quer dizer, ele está chamado para o Islã e ela é perversa, segue um outro caminho. Então, há incompatibilidade aqui. E este suporte interno é muito importante. É muito importante. Quer dizer, ele é álimo, tem suas responsabilidades para com a comunidade,
ele tem que ensinar, ele tem que demonstrar, vem esta pessoa, precisa de apoio, vem aquele ali que quer aprender alguma coisa, e o álimo tem que encontrar disponibilidade para tudo isso. Entretanto, ele está com uma mulher que lhe dificulta essa missão. Até vem de escolher, mas afinal, aqui na cidade não há outro álimo, só isto. Agora, como é que eu vou mandar, embora quem me procura? Não, as pessoas precisam. Então, se a mulher do álimo não tem esta capacidade para poder suportar isto e dar suporte ao marido, então ela estará a fracassar a missão do marido. Não é? Então, a partir daí, pode até ocorrer o risco de estar a trair a causa. Por isso mesmo, este foi o problema da mulher de Nabi Nuh. Então, o ahlaka, tua família, illa man sabaqa alayhi al-qawl, excepto aqueles a quem a palavra de Allah os antecipou, wa man amana, e aqueles que creram em ti. Portanto, carrega de cada espécie de animais um par, um casal, a tua família e os crentes, aqueles que acreditaram em ti. Mas quantos acreditaram em Nuh? Diz, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Poucos foram os que acreditaram no Nabi Nuh. 950 anos, alguns álimos dizem que os homens, quer dizer, os que Nuh, alayhi salam, conseguiu convidar para o Islam, não chegavam aos 80 homens. Já podem imaginar 950 anos a fazer da'wa? E só consegue este número. Só. Há outros que vão um pouco mais acima deste número, outros menos, mas há divergências, mas tudo indica que eram muito poucos. Então, portanto, estamos aqui a discutir nos de 80 até 100 e tal. Quer dizer, não chegam nem 200. Quer dizer, nós começamos a imaginar, era por falta de eloquência. Ou Nuh não sabia fazer da'wa? Sabia. Ou não explicava bem? Explicava. O problema não estava no aparelho emissor, o problema estava no aparelho receptor, que estava danificado. Então Nuh começou já a carregar de cada espécie, macho e fêmea. وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرَيْهَا وَمُرْسَاهَا إِنَّ رَبِّي لَغَفُورُ الرَّحِيمُ. Estimados irmãos, antes da invenção do motor, os barcos, como é que se engravam os mares? Através das velas. Ou pode ser através dos remos. Então é preciso remar. Né? Ou através da vela. Então, e se tem vela, tem que esperar pelo vento para poder impulsionar. Hoje em dia já, pronto, já temos os motores, liga-se, pronto, está a andar. Agora, no tempo de Nabi Nuh ainda não havia motor. Agora, esta arca tão enorme que Nuh alayhi salam construiu, tinha o quê? Vela? Não. As pessoas estavam lá, tinham que remar? Eram poucos. Como é que iam conseguir? Na verdade, o motor desta arca é o motor mais estranho na história de toda a humanidade. O único barco, a única arca que tinha um motor excepcional. Nuh alayhi salam diz, وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا. Diz que entre na arca. Como é que a arca caminha, singra os mares? Bismillah, em nome de Allah, está a avançar. Que nem uma flecha. Bismillah, está a parar. É por isso que Allah diz, Bismillah, majreha wa mursaha. Estimados irmãos, vamos um pouco para regras de tajwid. Nesta parte aqui, وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ. Se repararem no Coran, na palavra majreha, debaixo do ra, tem um quadrado em que, quer dizer, está colocado de uma forma que parece o corte de um doce, por exemplo, de amendoim. Assim.
Mas é um quadrado pequeno, por baixo do raso. E muita gente, às vezes, não presta atenção para que serve esse sinal. Esse sinal indica que aqui tem que se ler com uma regra chamada Imala. Imala significa inclinação. Porque em condições normais, aqui tínhamos que ler Bismillahi Majraha. Porque o Ra tem fatha. Majraha wa mursaha. Mas não se lê assim. Aqui temos que aplicar Imala. Inclinar o Ra. Bismillahi Majraha. Aqui todos os ânimos concordaram. Imam Duri é que tem muito isto, e Warsh também, quando falamos já da recitação do Corão de diferentes maneiras, tem muito disto. Por exemplo, ele diz: Qul a'udhu bi rabbin nas, não anas, nas, malikin nas. Isso chama-se Imala. Imala divide-se em Imala Kubra e Imala Sugra. Imala Sugra, a inclinação é de forma discreta. Não é totalmente inclinação. Quer dizer, gira entre Kasra e Fatha. Enquanto que Imala Kubra é totalmente inclinada. Majreha. Qul a'udhu bi rabbin nas. Agora, Imala Sugra, por exemplo, Wadduha. Portanto, entre o Fatha e o Kasra, inclina-se um pouco. Esta é uma outra forma de recitar o Corão. Portanto, aqui todos devem recitar assim: Bismillahi Majreha wa Mursaha. Então, isso chama-se Imala. Portanto, a arca, ao partir, partia com o nome de Allah. Bismillah estava a correr. Bismillah parada. Inna Rabbi la ghafurur rahim. Na verdade, meu Senhor é indulgente, misericordiosíssimo. Portanto, aqui o Qur'an al-Karim passa desta fase para nos dizer que pronto, Nuh alayhi salam já está na arca, os crentes, os pares de cada espécie de animais já estão na arca, a família de Nuh também já estão, todos eles já estão na arca, e a arca começa a correr. Depois é quando Allah desencadeia a água. Agora a questão é: a água de onde é que vinha? Alguns dizem que, olha, choveu muito. Hoje até diziam que choveu durante 40 dias, 40 noites. Mas seja lá o que for, estimados irmãos, é que a água vinha de duas fontes. Vinha de cima e saía de baixo. Caía do céu em forma de chuva, e de baixo as fontes de água brotaram. E esta parte aqui da água é retomada no Surat Al-Qamar. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَحَمَلْنَاهُ عَلَى ذَاتِ أَلْوَاحٍ وَدُسُرٍ. Quer dizer, ele foi carregado em tábuas pregadas, quer dizer, juntas assim com pregos. Era propriamente a arca. Mas a parte que onde eu quero chegar aqui é quando Allah subhanahu wa ta'ala diz, quando não fez o dua dizendo: Rabbi inni maghlubun fantasir. Oh Allah, eu fui vencido, conceda-me a vitória. Inni maghlubun fantasir. A água que vinha do céu, da terra, Allah diz: wa fajjarna al-arda uyunan. Wa fajjarna al-arda uyunan. فَالْتَقَ الْمَاءُ عَلَىٰ أَمْرٍ قَدْ قُدِرْ. Há diferença se Allah tivesse dito وَفَجَّرْنَا عُيُونَ الْأَرْضِ. Começa com عُيُون, depois vem أَرْضِ. E dizer وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا. O que é que significaria se Allah tivesse dito وَفَجَّرْنَا عُيُونَ الْأَرْضِ? Nós sabemos que na terra há nascentes. Esta água tem nascentes na terra.
Se Allah tivesse dito وَفَجَّرْنَا عُيُونَ الْأَرْضِ, seria assim que Allah fez brotar a água das nascentes que existem na terra, das montanhas, onde então fez brotar a água. Mas não foi isso que Allah disse. Allah disse وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا, quer dizer, a terra toda se transformou numa fonte de água. Não havia espaço de terra seca. A terra toda era água apenas. E a água que vinha do céu, ninguém poderia escapar de maneira alguma. E a água está a subir de nível. Então, ao subir de nível, origina ondas. Qual era o tamanho das ondas, estimados irmãos? Às vezes vocês ouvem nos serviços meteorológicos, quando há uma tempestade, dizem que, olha, as ondas estão a 5 metros. A altitude das ondas é de 5 metros. Você fica uma onda com 5 metros. Agora, vamos lá ver as ondas no tempo do Nabi Nuh, qual era a altura das ondas. Lá diz, وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ فِي مَوْجٍ كَالْجِبَالِ, e a arca corria com eles em ondas com o tamanho de montanhas. Eram ondas com o tamanho de montanhas. Só que nesta corrida toda, Nuh alayhi salam está na arca, os crentes estão ali, estão a ver os descrentes a morrerem afogados. Neste caso, vejam, quer dizer, esta a transformação da própria natureza. Podemos assim imaginar a água por todos os lados e a arca ser movida pelas ondas e a ser também golpeada pelas ondas que pareciam montanhas. Tudo isto provoca agitação nos corações e o medo, mas Nuh alayhi salam ainda foi muito mais agitado. Por quê? Porque precisamente neste momento em que o poder de Allah já estava já a operar no terreno, Nuh alayhi salam viu de longe um dos seus filhos. Então Nuh chamou, وَنَادَى نُوحٌ ابْنَهُ وَكَانَ فِي مَعْزِلٍ. Nuh de longe chama o seu filho e ele estava distante. فِي مَعْزِلٍ, estava distante. Ya bunay, ó meu filho, irkam ma'na, venha, suba na arca conosco, wala takum ma'al kafirin, e não estejas entre os descrentes. Qualquer pai numa situação destas, e que tipo de pai? Um profeta que sabe que ali não há salvação nenhuma, porque é ordem de Allah. Ele vê o seu filho aqui, o sentimento de pai agitou Nuh ao ver o filho naquele estado. Estimados irmãos, esta relação, esta química que há nos corações entre pais e filhos, é uma coisa que só Allah sabe. Às vezes um pai mesmo, sabendo que o filho é um criminoso, é um assassino, ele até pode ter coragem de entregar o filho à polícia. Se são aqueles países que executam, ele pode até entregar o seu filho para ser executado. Mas naquele preciso momento, ele chora. Sente, é filho. Então Nuh alayhi salam viu seu filho e chamou-lhe de longe. Ó meu filho, venha, suba conosco. Não estejam entre os descrentes. Mas o filho responde dizendo, Sa'awi ila jabalin ya'asimuni min al-ma, eu irei me refugiar a uma montanha que me protegerá contra a água. O filho pensa que ainda alguma montanha pode lhe salvar, alguma montanha pode lhe oferecer abrigo e segurança. Mas Nuh alayhi salam, que através da revelação sabia o que estava a acontecer, disse para o filho, قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم, hoje nada será protegido, ninguém será protegido do desígnio de Allah, exceto aquele a quem Allah subhanahu wa ta'ala escolheu por misericórdia. E esses são esses que estão aqui na arca. Então
É um diálogo. O pai tenta salvar o filho. O filho diz que não, eu sou mais esperto. A arca, o que é que vamos fazer? Eu vou subir numa montanha até a água secar e depois vou descer. Enquanto estavam assim a dialogar, um a tentar persuadir o filho a tentar também explicar a sua lógica para o pai. Este, normalmente, este tipo de filhos é o que temos hoje. Antigamente, os filhos eram filhos que escutavam seus pais. O pai está a falar, ele, sim, senhor pai, sim, sim. Ouvia, obrigado, saía com todo o respeito. Às vezes, mesmo até querendo contrariar o pai, não se atrevia. Ele contrariava o pai através da mãe, ia ter com a mãe. Mãe, mas o pai, ele parece que exagerou. Ele não, por causa do respeito que havia. Hoje em dia já não é assim. Hoje você diz ao seu filho, olha, tens de fazer assim, assim, assim. Ele também diz que sim, já ouvi pai, mas vou lhe explicar aí. Quer dizer, parecem dois amigos, não é? E onde você, pai, é aluno. E o seu filho é o professor. Por quê? Porque o filho hoje conhece muito mais do que o pai. Porque ele tem Facebook, tem WhatsApp, tem internet e ele é expert. É muito esperto, muito estudado. Viajou, já esteve na China, depois foi à Malásia. Então ele conhece o mundo. Agora, o pai que nunca saiu daqui, o que é que sabe? Então ele quer ensinar o pai. Que, pai, tens que abrir os olhos. Este é nosso tempo, não é seu tempo. Eu vou te explicar as coisas da vida. Hoje, os filhos fazem isso. Porque eles conhecem mais. É porque hoje é muito perigoso você discutir com filhos filósofos. Porque ele já sabe tudo. Não lhe falta absolutamente nada. Ele tem muita coisa para ensinar, mas não tem nada para aprender. Esses são os filhos de hoje. E o mais triste são esses que depois de amanhã são os novos dirigentes do país. Não é? Já podem imaginar para que direção vão levar o país. Este tipo de filho que não sabe ouvir. E há chefes assim também, nas repartições. Há chefes que são enciclopédias. Eles não aprendem nada, só têm algo para ensinar. Então, como é que você vai lidar com um chefe enciclopédia? Como é que vais lidar com um filho enciclopédia? Quer dizer, hoje temos filhos do tipo Google. Seja, qualquer coisa ele já tem. Então, aqui, este filho de Noé, o pai está a dizer, venha para aqui. Hoje não há salvação. Ele disse, nada, pai, não é nada disso. Tem uma montanha ali, eu vou subir. Primeiro sei nadar. Vou ali a nadar, depois vou subir. A água vai secar, depois vou descer. Enquanto dialogavam, o diálogo foi interrompido por uma onda. وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجُ E uma onda separou entre os dois, entre pai e filho. فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ E o filho morreu afogado. Então, aqui estamos a descobrir que, afinal, não era só a mulher de Noé que era descrente. Até um dos filhos dele era descrente. Porque Allah disse que só iria aniquilar os descrentes. E o filho de Noé também era assim. Já podem imaginar um pai profeta, mas o filho descrente. E hoje as pessoas vêm nos acusar. Dizem assim, está a falar o que é esse Maulana? Já viram a filha dele como está? Mas qual é o pecado dele? Se ele disse, e porque hoje temos esta geração androide de filhos, que não ouvem. Ele já deu conselho, mas não ouve. Estimados irmãos, aqueles jovens que vêm fazer o salat aqui com cortes estranhos de lagartos, não sei o que, cauda aqui atrás, brincos, aqueles não vêm de outro planeta, vêm de certas casas. Casas de nossos irmãos muçulmanos que nós conhecemos. E ele, quando sai de casa, não põe chapéu para esconder. Toda a família sabe daquele corte. Outros até fazem aquele corte de tigela. E vem fazer o salat. Todos os dias estão ouvindo, mas é o pai que vem ter com Maulana. Maulana, veja lá se pode amedrontar. Meu filho falaram um pouco de Jahannam para ver se pode cortar. E eu digo, mas você que é pai não consegue endireitar o seu filho. Eu é que vou endireitar. Você que tem autoridade não consegue. Ele não te ouve. Por quê? Porque é a geração Android. Eu vou fazer o quê?
Então começa não, então veja lá se podes me dar um duan para se eu ler logo o dia seguinte, apanhar o cabelo enquanto já. Não, isto é educação, começa desde tenra idade. Quer dizer, dentro da minha casa há regras. Há regras. Às vezes são os pais que fazem isso com os filhos, desde pequenos. Quando leva à barbearia, escolha, faça-lhe o corte assim, tigela ou lagarto. Fica-lhe muito bem, ele ainda é novo. Então a criança habitua. Depois o pai apanha da'wat aí, hidayat, tudo, entra, mas o filho já está estragado. É por isso que essas coisas os pais não podem fazer para os seus filhos. Maneira de vestir, é preciso controlar tudo isso. Mas hoje em dia, quando você faz isso, escolhe, estás a sufocar o miúdo. Então, aqui o filho morreu afogado. وَحَالَ بَيْنَهُمَا الْمَوْجُ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ. Estimados irmãos, nós vamos parar aqui no versículo 43 de Surat Hud. Agora, o que aconteceu depois que o filho de Nabi Nuh morreu? Isso é o que nós vamos saber, insha'Allah ta'ala, na nossa próxima aula. Até lá, se Allah nos agraciar, com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.